Et puis on passe à la dernière présentation pour cette matinée, l'INPI, Alessandra de l'INPI, qui va nous présenter un peu les, les projets de, de, de son institut et les perspectives. Voilà. Ok, bom dia novamente a todos. Eu estou novamente para apresentar um pouco mais sobre os projetos do INPE. Eu vou falar em inglês, conforme a recomendação da coordenação. Né? Bem, o título da, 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 da apresentação de hoje seria este. Né? As aplicações de, de, em observação da Terra do INPE, os projetos de aplicação de observação da Terra, as perspectivas. Só que eu acredito... Inglês. Português. Ah, eu falei inglês? Meu Deus, eu falei. Então, acho que eu mentalmente. Eu acho que eu estou com tradução simultânea mental. Não, eu vou falar em português. Esse é o meu português em inglês. Desculpem, desculpem. É, é português. Nossa, acho que eu falei. Tudo bem. É, bem. E aqui está virando, né? Só que assim. é... Eu sou da coordenação. Esse slide é um pouquinho alterado do de ontem, mas para dizer que o INPE é muito grande que nós temos muitas aplicações na área espacial, não só na questão de observação da Terra, para construção de satélite, até a observação da Terra para geração de dados. Então, é muito complicado eu aqui, Alessandra, coordenadora de uma, de uma coordenação espacial da Amazônia, falar sobre todas as perspectivas em, em observação da Terra do INPE. Então, é, só para a gente ter uma ideia, ontem eu descobri que vários colegas aqui não sabiam sequer que existia um INPE na Amazônia. E isso me deixou bastante surpresa, porque eu sempre acho que eu repito muito as informações e as, e as apresentações. Eu peguei um tempinho agora para que eu possa explicar um pouquinho onde nós estamos é, dentro do contexto INPE. Né? Então, hoje. Pela nova estrutura do INPE, vai ser bastante rápido. É, a parte de coordenação geral de ciências da Terra tem todas essas divisões, né? E nós atuamos basicamente nesta daqui, que antigamente era a observação da Terra, hoje é a divisão de observa observação da Terra e geoinformática, DIOTG. Todas essas divisões ficam em São José dos Campos, né? E aí. Não tenho a pretensão nenhuma que vocês entendam tudo que está escrito aqui, é só para a gente ter uma noção do organograma do INPE. E neste organograma, nós temos aqui a DIOTG, que eu acabei de falar, que é a divisão de observação da Terra, aqui os projetos de monitoramento, onde nós temos queimada,. A Amazônia e demais biomas, onde nós temos o projeto do Big, né, do Big Data e outros projetos. E onde nós estamos, onde Belém, o IMP de Belém está? Aqui. Aqui. Então nós somos de coordenações diferentes com diferentes é, objetivos e missões. Por conta disso, eu sugiro que ao invés de IMP, é, observações da Terra, observação da Terra projetos, né? os projetos de observação da Terra do INPE, a gente só transfira isso para a COEAN, que é a coordenação da qual eu faço parte, com quem, com, sobre a qual eu posso falar com mais propriedade e autonomia. Eu não posso falar sobre todos os projetos do INPE, porque o Instituto é muito grande e podem, com certeza, existir iniciativas que eu não estou é, sabendo. Então, tendo isso em vista, Volto a falar sobre os projetos e as missões que o INPE da Amazônia tem. Desde que foi criado, foram duas missões bastante claras, além das outras mais comuns. A primeira missão sempre foi atuar em monitoramento da Amazônia por satélite, ou atuar no monitoramento de florestas tropicais por satélite. Ok. O segundo era capacitar. Países em monitoramento de florestas tropicais por satélite. Então, a, os, os, os assuntos sempre foram muito atrelados. Atuar no monitoramento e capacitar nas metodologias de monitoramento. né? Então, para isso, nós desenvolvemos alguns projetos. Quer dizer, desenvolvemos e também começamos a trabalhar alguns projetos em Belém. O primeiro deles foi o TerraClass, que, que é o projeto que eu vou explicar um pouquinho mais para frente. O DETER... E o que é o de capacitação. Então, assim nós atendíamos, nós começamos a atender as duas grandes missões do centro, da coordenação, hoje coordenação. Certo? E o que, que a gente precisa? Eu acho esse slide bastante interessante, porque eu pensei muito ao longo dos meus, sei lá quantos anos de carreira, o que, que a gente precisa para fazer um, um projeto de monitoramento. As pessoas acreditam que isso surgiu dos pesquisadores. De alguma forma, a gente vai fazer agora, vamos monitorar a Amazônia e vamos pegar a primeira imagem e vamos começar a fazer polígono. Não é bem assim. Para todo projeto de monitoramento, existe uma sequência de ações necessárias para que funcione. Por que, que o INPE hoje, as apresentações, a primeira apresentação do dia hoje, falou? Os dados, utilizamos Map Biomas, mas os dados oficiais estão do INPE. E para se tornar um dado oficial é, validado, a um longo caminho. E aí vem as minhas, as, minhas, é, os, as minhas ideias, ou na verdade, a minha experiência me traz essa sensação. Primeira coisa que eu preciso ter para o monitoramento é a demanda. Eu vou fazer o um monitoramento por quê? Para quê? Quem está pedindo, quem está solicitando este monitoramento? É o governo? É a sociedade? É um pesquisador que quer um dado específico daquela região? E por que, que o INPE, por exemplo, vai se mobilizar para fazer uma pequena região? Tudo tem que ter uma demanda e um objetivo. Depois de ter a demanda, eu preciso fazer uma pesquisa. Alguém mais já fez isso? Alguém, algum outra, alguma outra instituição já realizou esse tipo de pesquisa para essa mesma área? Existe uma metodologia consolidada, algum fluxo que me diga para onde, onde de onde partir? Então, aqui vem a parte da pesquisa. Por isso, nós, como Instituto de Pesquisa, nós temos essa missão de sempre pesquisar e ver o que, que os pares fazem. Depois disso, eu preciso capacitar. Se eu descobrir qual é a nova, qual é a demanda? Se eu descobrir... Que o, pro, o projeto ele pode ser feito é, conseguindo um, um determinado caminho científico, uma, um caminho já delimitado por algum pesquisador. Então, eu tenho que capacitar as pessoas que vão trabalhar nesse monitoramento, nesse mapeamento. Certo? Capacitação, é, é na verdade, é um, um componente que deve atuar ao longo de todo o projeto, o tempo inteiro, porque é uma, uma forma de aprender e se reciclar. né Depois eu defino uma metodologia que possa ser replicável. Porque é isso que a pesquisa faz. A pesquisa nunca gera. Quer dizer, se pretende, né? Algumas pesquisas é, não, não, não atuam bem nessa linha. Mas na nossa área, todas as, ah, as metodologias buscam essa, essa replicabilidade, eu poder replicar o método em outras áreas. E é isso que torna interessante para a gente na área da, da, de geoinformática, de geotecnologias, é essa, esse poder de replicar a, a, o método para outra área. Depois eu preciso fazer arranjos institucionais, porque o INPE, por exemplo, ele começa a gerar os produtos, os dados de desmatamento ilegal, desmatamento, nem vou falar se está ilegal ou não, mas os dados de desmatamento. E o que, que vai se fazer com esse dado? No nosso caso, participamos de projetos e programas do governo relacionados a combate do desmatamento ilegal. Então, os dados de, de, é, obtidos por monitoramento eles vão para instituições responsáveis por fica, fiscalização. Essas instituições atuam direto na fiscalização no combate de desmatamento ilegal em campo, ok? Então isso é um exemplo. Outras instituições atuam na criação de políticas públicas. Outras instituições atuam na questão de multa para os, os, os desmatadores. Então é um arranjo. Também se define política pública com isso. O próprio plano que foi lançado há menos de um mês é o PPCDAN, Plano de Prevenção e Combate ao Desmatamento na Amazônia. Ele é um programa que voltou depois de mais de seis, sete anos e com força total para a partir dos recursos do Fundo Amazônia, retornar a questão de arranjos institucionais para combate de desmatamento. Mas tudo isso não adianta se eu não tiver dado fechado. Eu tenho que ter possuir a, a ter a possibilidade de obter dados gratuitamente, porque senão o meu projeto de monitoramento ele falha se eu não tiver recurso. Além de dado, eu tenho que ter o próprio a própria ferramenta de utilização, né? Também tenho que ter acordos, isso é muito importante, porque nós definimos vários objetivos, mas se a gente não tem um, um objetivo nacional ou internacional em termos de arranjo, é, isso acaba se perdendo ao longo de, da, das, das gestões de diferentes é, é, políticos, por exemplo. Alguns acham que é importante, outros não, mas quando traçamos algumas metas internacionais, elas não morrem o Acordo de Paris está aí. Apesar de muitos não terem seguido, ele é um acordo que ainda é referência,? Né? E por último, eu acho que é o mais importante que deixa o INPE bastante confortável na posição que estamos é independência, governança sobre os nossos dados e soberania sobre eles. Ninguém tira o dado gerado pelo INPE, ninguém contesta hoje, óbvio que contesta, óbvio que briga, óbvio que reclama, óbvio que fala que está errado, mas é por isso, porque ele está aberto, ele está público e ele é passível de erro, mas nós somos soberanos com relação à geração do dado. Ok. E aí, mas, então, essas são as ideias que eu. Ao longo da minha pequena experiência tenho com relação ao processo de criação de um projeto de monitoramento e aí vem os primeiros grandes projetos de monitoramento do INPE. Não dá para falar em DETER quando eu falo DETER é um dos projetos do INPE aqui de Belém, lá de Belém, né? Não dá para falar de DETER sem falar de PRODES. PRODES é o projeto de, de, de mapeamento, de monitoramento de desmatamento da Amazônia, legal. Então, ele, a, a diferença do PRODES para o DETER é que o PRODES ele, ele tinha uma missão única, que era atender um requisito na época. Os Estados Unidos, na década de 70, falou: Ei, Brasil, vocês estão desmatando a Amazônia, lá na década de 70. E aí eles começaram: opa, espera lá, como que a gente vai ver isso? E aí os pesquisadores do INPE desenvolveram uma metodologia, por isso 6,25 hectares, porque isso vem da imagem de papel da largura de uma lapiseira 0,5 e o menor polígono mapeado por ela numa imagem de 1 para 250 mil. Né? Isso é muito legal. E aí o PRODES começou lá em 1988, verificando apenas áreas desflorestadas. Depois disso, pensou-se o seguinte, não dá para esperar até o final do ano para ter um dado de desmatamento. Desmatamento está ocorrendo todo dia. E aí surgiu o projeto DETER, que é um projeto que já começa a pegar as, as perdas de dossel ao longo do período. Então, eu não preciso chegar num ponto de corte raso, de clear cut, para poder é, entender que aqui vai desmatar. Eu consigo pegar processos de degradação. E aí, ao longo disso, voltando, não é o mesmo slide de ontem, mas é similar, só para demonstrar que você tem a remoção parcial das florestas, depois você pode ter uma perda menor, aí você vai perdendo um pouquinho mais até chegar aqui, do... é, eu acho que vocês não conseguem ver tudo, mas tem várias árvores um pouco derrubadas aqui nessa, nesse último slide, que já está mais próximo de um padrão de clear cut ou de corte raso. O DETER, ele é um projeto que é Ups, aqui acho que mudou um pouquinho, mas tudo bem. Ele é um projeto de monitoramento diário, todos os dias esses dados têm que subir, eles têm que subir para as instituições que usam esse dado, porque ele é um, é um projeto de alerta. Eu não posso deixar o dado parado dentro do INPE. Assim que sai, ele tem que ir para o IBAMA, ele tem que ir para o Serviço Florestal, ele tem que ir para a Secretaria de Meio Ambiente, para que eles possam fazer fiscalização. Então a ideia é sempre utilizar é, um sensor que tenha. Alta resolução temporal. Quanto mais rápido ele visita, melhor é para poder identificar a degradação. E aí ainda temos uma unidade mínima de 3, 3 hectares, e ele é feito por é, interpretação visual de uma equipe extremamente especializada e capacitada. Ok. Interpretação visual? Sim, interpretação visual. É o intérprete que observa, porque ainda não há algoritmos que consigam diferenciar algumas, algumas feições. A gente consegue fazer uma semi-automática, mas não temos, hoje no INPE, produtos, projetos que sejam completamente automatizados. Então, o que, que a gente tenta evitar? Eu, acho, eu sempre gosto de mostrar esses slides, porque a gente, eu, eu acho que é uma forma de, de entender como que o DETER funciona. Aqui começou um, um corte seletivo, e aí, para evitar chegar no corte raso, a gente trabalha com DETER. Infelizmente, isso aconteceu, um pouquinho menos de um ano, né? mas esse, essa, essa é a ideia do alerta. Aqui também, a gente tinha uma degradação por fogo, que acabou virando um corte raso. Todos os dados do DETER estão disponíveis hoje, tanto para a Amazônia quanto para o Cerrado. Então, essas, essas áreas em, em preto aqui significam áreas de avisos de desmatamento, de degradação ou exploração florestal na Amazônia e no Cerrado. E esses dois dados são todos gerados em Belém, por técnicos daqui, da região amazônica. Os dados podem ser consultados de acordo com a sua com seu interesse, ou podem ser agregados mensalmente, são aqueles dados divulgados na, pelas mídias, né? geralmente quando fecha o mês, esse dado é noticiado para o bem ou para o mal, aumentou ou diminuiu com relação ao ano passado, são os dados do DETER. Né? E o interessante é dizer que para os processos, para os projetos PRODES e DETER, a qualidade do dado vem, primeiro, você seleciona uma imagem, você interpreta essa imagem... Baseado em alguns protocolos, audita essa imagem, faz o um, um, que a gente chama de auditoria dessa imagem, pós-processa essa imagem, para verificar algumas questões de regras dos polígonos, valida esse mapa e dissemina esse mapa no Terra Brasilis, no portal Terra Brasilis. Outro projeto realizado na COEAM, na Coordenação Espacial da Amazônia, é o Terra Class. Se o PRODES e o DETER vêm, onde está Ocorrendo desmatamento ou degradação, o Terra Clá olha, foi desmatado, virou o que Isso é, qualifica o que foi desmatado. Foi desmatado para agricultura? Foi desmatado para pastagem? Então, para que, que por que, que foi desmatado? É, são 19 classes, utiliza-se é, Terra Amazon e algumas técnicas de, de, de cubo de dados, né? É uma parceria não só do INPE, também como a Embrapa que tem expertise na área de pastagem e agricultura, vários dados já estão disponíveis em execução. Aqui são algumas classes, aqui estão, está o, o, o site onde também podem ser obtidos os dados do, do Terra Classe. e esse é um projeto que é hoje um dos projetos bastante interessantes que o Suriname muito foi capacitado ao longo do projeto da OTCA também em uso e cobertura da terra. Bem, quais são as, os desafios e perspectivas que a gente tem, que essa é a ideia dessa apresentação. Né? Quais são os desafios e perspectivas que temos com relação à área de observação da Terra na Coian, na coordenação espacial da Amazônia, aqui de Belém. Bem, primeiro a gente tem que observar as questões ambientais, elas são inerentes. Não depende de mim, não depende, não depende, não depende, na verdade de nós que estamos aqui para trabalhar com esses dados. Nós precisamos entender o padrão de desmatamento, como que ele está acontecendo e se, ele, se há alteração ou não. Se eu vou precisar de um sensor melhor ou não para detectar aquele desmatamento. O DETER, ele evoluiu de uma resolução de 250 metros para uma resolução média de 60 metros, porque os, os próprios é, desmatadores começaram a fazer polígonos menores. Com isso, a, o nosso sensor já não estava mais captando os pequenos polígonos nós tivemos que mexer na metodologia do deter e desde 2014 nós temos dados diferentes né por causa disso outra questão a gente tem uma cobertura de nuvem imensa a gente, nós estamos numa área tropical então isso tem que ser levado em conta com isso a gente tem que pensar qual é a nossa fonte de dado que tipo de dado que eu vou ter que utilizar eu acho que isso é uma coisa, um desafio e uma questão que a gente tem que é, pensar em perspectiva. Eu vou usar só ótico, eu vou usar radar. Como que eu vou usar ótico? Quais técnicas é, a gente usa no radar? São as mesmas? A gente, eu já vi várias pesquisas que eles fazem as mesmas classificações das imagens de radar usando, quer dizer, as mesmas da ótica, com radar, radar e ótica. Então, assim, o quanto isso é válido? A gente precisa estudar também. Outra coisa é que já que agora temos uma disponibilidade de dados gigante e provavelmente nós começamos a trabalhar com da, é, séries temporais que permite reduzir, por exemplo, a cobertura de nuvem num período quando você faz mosaico de imagem, né? Então, quais as técnicas que eu tenho que usar para essa questão de séries temporais? Que técnicas eu posso usar? Que novas técnicas eu posso usar para trabalhar com isso? Vou fazer processamento em nuvem? algum outro tipo de processamento eu acho que a gente tem que procurar é, de, de alto desempenho processamentos de, de digitais de alto desempenho uma vez que eu estou trabalhando que estaríamos trabalhando no futuro muito em breve eu já estamos trabalhando com séries temporais nem todos aqui trabalham com séries temporais mas todos os projetos e todos os eixos do ProgISAT poderiam trabalhar com séries temporais todo mundo tem interesse em trabalhar com cubo eu também é uma técnica que não está ainda totalmente aberta e fácil para entendimento, para análise, mas é uma, uma necessidade para a gente poder entender melhor o ambiente. Uh, desenvolvimento de metodologia. Desenvolvimento de metodologia. Quais são as novas, as novas tendências, qual é a nova percepção que teremos que ter com relação a... a as florestas ao monitoramento. Começa a disparar também, né? Então, e aí é, é um desenvolvimento metodológico. Essa parte necessita de um desenvolvimento metodológico mais intenso. Também precisamos avaliar, não adianta nada nós termos a melhor tecnologia, nós temos o melhor conjunto de dados se os nossos resultados não são precisos. Os mapeamentos que fazemos, mesmo com interpretação visual, estão acima de 85, 90% de acurácia. 90, 85, 90% de acurácia no visual. Eu quero que alguém me traga um resultado tão bom com processamento totalmente automático. Não existe ainda. Então, é o que nós buscamos. É, e também, por último, não adianta nada também nós fazermos os projetos de monitoramento e guardarmos em arquivos, artigos, gavetas. A gente tem que vir aqui para vocês descobrirem que existe um o INPE em Belém, para vocês descobrirem que podemos usar um cubo, para eu descobrir o que, que o Suriname está fazendo, com, por exemplo, com relação ao monitoramento deles, como que se analisa a área urbana, no, no eixo de urbano, eu acho que essa troca é importante. Tanto a troca de deixar os dados livres, porque é uma política que não é fácil para todos os países aqui, a gente sabe. Essa política é uma política que começou muito no Brasil, com, com... existe um pesquisador, né, que começou com isso quando ele trabalhava dentro do IMP, quando ele era diretor do IMP, um pouquinho antes disso, mas enfim. E ele começou com essa, com essa questão de por que, que o dado é pago, né? se eram agências públicas de governos. Então, é, essa questão de disseminar os dados é extremamente importante, e outra questão importante é dar publicidade ao dado deixar o dado público e apresentar o dado em todos os eventos. Okay? Em todos os eventos possíveis, para que as pessoas saibam. Eu escuto muito as pessoas falando: Nossa, eu não sabia que existia um dado de uso e cobertura da terra do Brasil, oficial. E a gente já está trabalhando nesse dado há mais de 14 anos 15 anos. Então, assim, ah, mas o PRODES, o Prodes tem mais de 30 anos ele é mais velho que eu. Pois é, mas o PRODES é, bastante, é bastante, bastante conhecido, mas o fato é que muitos não, não têm a ideia. Por isso, capacitria apareceu, para a questão de capacitação. E eu lembro que o Suriname... Por que, que eu repito tanto o Suriname? Porque o Suriname criou, quando, a gente, quando começamos o projeto de capacitação com a OTCA, o Suriname não tinha um sistema de monitoramento. Vocês começaram a utilizar o Terra Amazon e começaram a fazer com o Terra Amazon. O similar, o similar ao Prodis. Depois, obviamente, outros projetos surgiram e várias, várias outras metodologias entraram. E aí vocês começaram uma sala de observação que está até hoje funcionando e é muito, muito gratificante ver como isso evoluiu. E aquelas pessoas do vídeo conheço todas. Bem, então, em termos de novas tecnologias, do que, que a gente está falando? De novo, eu só posso falar de duas coisas. Cubo de dados e SITs. E uma coisa interessantíssima que eu percebi ontem, eu, é, bem, o cubo de dados eu falei ontem, vamos ter uma oficina na sexta-feira, né? O cubo de dados, ele é um conjunto de dados empilhados, organizados para análise. Só que aí existe um outro, um, uma outra ferramenta para analisar esses dados, o SITs. E o SITs, né, é, ele tem esse símbolo aqui, eu não sei se vocês reconhecem essa, é isso, isso daqui, mas eu fui atrás, eu achei estranha essa daqui, porque eu vim em algum lugar, isso daqui é um baiacu, ou um similar a um baiacu, e ele é um. Essa é a dança do acasalamento dele. Ele faz esse, esse, essa escultura na, no fundo do, do mar para chamar a atenção da, da fêmea. E aí eu fui atrás do. do, do qual era o. Como é que chama? Qual, porque este animal era o símbolo do sítio. E todo mundo sabe que a maioria dos softwares vem com. É, tem uma pegada animal, é um animal, é um pinguim, é um elefante. Né? E aí eu perguntei para o Gilberto Câmara, responsável por essa ferramenta, por que, que os sites tinham um baiacu e essa escultura aqui na, no, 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 no chão. Eu não sei se o pessoal ali sabia que era um baiacu. Sabia? E sabe por quê? Também? Bem, então, a motivação mais imediata que me passaram é que a escultura do fundo do mar é um produto de um trabalho paciente, no qual o peixe já tem o um design na cabeça antes de construí-la, passo a passo, e é assim que funciona no CITS. Existe um design macro que se transforma num software executável devagar e sempre. Então, eu acho que é, a gente volta, apesar de ser uma nova tecnologia, é muito interessante que a gente volta para o primitivo, para o mais primitivo dos primitivos, que é a questão animal. Eu acho muito interessante isso. Bem, e aí, quando a gente fala também, a gente tinha falado das outras, dos outros temas. De novo. Dos outros temas, né? É, e, por último, eu falo de disseminação e publicidade, e aí, quando eu falo em disseminação e publicidade, me vem outro evento que vamos ter em Belém, e que eu acho que abrange muitos daqui, que é um evento de, da Comissão 3 de Censuramento Remoto, da ISPRS. Ela vai acontecer lá em Belém. Eu acho que vocês conhecem esse nome aqui, do presidente da comissão, o Lohan Polidori, que está online, a vice-presidente que vos fala, e o secretário dessa comissão também, acho que vocês conhecem, que é o Jean François. Então, mas independente de quem são as pessoas que estão coordenando isso, a questão é que finalmente conseguimos trazer um evento internacional para a região norte do Brasil. E isso traz para a gente a possibilidade de encontrar os pares. De verificar as pesquisas na área de censuramento remoto. Ele também tá, é um simpósio, é um, um, um mid-term simpósio né, da, da ISPRS, mas também é o simpósio CELPER internacional, ou seja, os dois vão ocorrer mutu, é, junta, é, conjuntamente, né, com comitantes. E aí, isso vai ser, já tem data, já está marcada, estamos nos organizando para isso. Vai ser em Belém, de 4 a 8 de novembro, da Universidade Federal do Pará. Então, eu acho que assim, eu mostrei um pouquinho do que o, o INPE faz, como o INPE faz, como bolamos os projetos de monitoramento, o que, que eu acho que precisamos, baseado na minha experiência e na coordenação onde eu atuo, pode não ser exatamente todas, para todas as áreas do INPE de observação da Terra, porque lá tem outros alvos. Eu estou falando de floresta, degradação e uso e cobertura da Terra, certo? E falei também que a gente pode é, nos. Nutrir de informação sempre nesses eventos, para que a gente não perca a noção do que a gente está fazendo e nem a direção para onde a gente está indo. Era isso que eu queria apresentar. Muito obrigada.